Bem-vindo a este documentário noturno extenso e imersivo sobre Fenrir, o lobo de Fenris, o devorador de deuses, o quebrador de correntes invencíveis. Esta é uma exploração profunda, serena e detalhada da mitologia nórdica, projetada para embalar o sono enquanto desvendamos cada camada da lenda, desde as origens cósmicas até as profecias apocalípticas, passando por curiosidades arqueológicas, variações nas fontes antigas e o contexto cultural dos povos escandinavos. Deite-se confortavelmente, feche os olhos se desejar, respire fundo e deixe a narração fluir como um rio gelado sob a lua cheia. Vamos começar devagar, como o vento sussurrando através de pinheiros ancestrais nas florestas de Jotunheim. As origens cósmicas, do vazio ao nascimento do mundo. Tudo começa no Ginnungagap, o grande vazio primordial, um abismo sem nome, sem forma, sem luz ou sombra, sem cima ou baixo, esquerda ou direita. Apenas o potencial infinito para a criação. Esse nada não era vazio no sentido estéril, era um caldeirão de possibilidades, onde forças opostas aguardavam um encontro fatídico. No extremo norte desse abismo, queimava Muspelheim, o reino do fogo primordial. Imagine chamas dançando como presas vivas, rios de lava serpenteando pela escuridão absoluta, o ar tremendo com calor que poderia derreter montanhas. No centro desse inferno, um gigante colossal chamado Surtr permanecia vigilante, sua espada flamejante já destinada a incendiar o universo inteiro no Ragnarok, o crepúsculo dos deuses. Surtr não era mero guardião, ele representava a destruição purificadora, o fogo que consome para permitir o renascimento. No extremo sul, oposto e complementar, congelava Niflheim, o mundo do gelo eterno e da névoa venenosa. Rios congelados cortavam a paisagem em veias azuis cristalinas, névoas tóxicas pairavam como fantasmas errantes, e o frio era tão intenso que congelava o ar em si. No fundo de uma caverna profunda e ecoante, o dragão Nidhogg roía as raízes do que ainda não existia, as raízes de Yggdrasil, a árvore do mundo que só emergiria depois. Nidhogg não era apenas uma besta, simbolizava a decadência inevitável, o ciclo de erosão que afeta até as estruturas mais sagradas. Quando o calor ardente de Muspelheim encontrou o gelo cortante de Niflheim no coração do Ginnungagap, algo mágico e cataclísmico ocorreu. O fogo derreteu o gelo, produzindo vapor que subiu como uma névoa primordial, condensando-se no primeiro ser vivo, Ymir, o gigante primordial. Ymir era uma entidade colossal, seu corpo uma fusão grotesca de gelo derretido e fogo contido, seus olhos poços infinitos de escuridão que engoliam a luz nascente. Ele dormia em um sono eterno, e de seu suor brotaram os primeiros gigantes do gelo. De suas axilas nasceram um homem e uma mulher, e de seus pés surgiu Trudilmir, um filho de 6 cabeças, precursor da raça dos Jotuns. Ymir se sustentava do leite da vaca primordial Alduma, uma criatura majestosa que lambia o gelo salgado dia após dia. Cada lambida revelava camadas do gelo, e dela emergiu Buri, o primeiro deus, com cabelo branco como neve fresca e pele brilhante como a aurora boreal. Buri gerou Bor, que se uniu a Bestla, uma giganta filha de Boltornototou, um dos poucos sobreviventes do dilúvio que viria. Juntos, tiveram 3 filhos, Odin, Vili e Vé. Esses irmãos não eram como os gigantes brutos, possuíam visão, propósito e uma centelha criativa que os diferenciava. Eles olharam para Ymir não como ancestral, mas como ameaça ao equilíbrio que ansiavam impor. Com machados de pedra rudimentares e força bruta divina, os 3 irmãos atacaram Ymir. Cortaram-no em pedaços, e seu sangue jorrou como um dilúvio cataclísmico, afogando quase todos os gigantes do gelo em ondas vermelhas e furiosas. Apenas Bergelmir e sua esposa escaparam, flutuando em um tronco oco sobre as águas sangrentas, fundando a linhagem dos gigantes que povoariam Jotunheim no futuro. Esse dilúvio não era mero acidente, era o batismo violento do cosmos, limpando o caos primordial para dar lugar à ordem. Do corpo despedaçado de Ymir, Odin, Vili e Vé moldaram o mundo inteiro, pedaço por pedaço, em um ato de criação meticuloso. O crânio de Ymir tornou-se o céu abobadado, sustentado nos 4 cantos por anões primordiais, Nordri ao norte, Sudri ao sul, Austri ao leste e Vestri ao oeste, nomes que ecoam as direções cardeais e os ventos que as regem. Os miolos de Ymir espalharam-se como nuvens preguiçosas, flutuando no céu azul que viria a ser. Sua carne transformou-se na terra fértil, dando origem a florestas densas de pinheiros e carvalhos, campos dourados de trigo e cevada, montanhas cobertas de neve eterna e vales profundos. Os dentes de Ymir viraram as rochas e pedras que pontuam a paisagem, seixos rolados nas praias, pedregulhos em rios turbulentos, picos afiados nas cordilheiras que desafiam os céus.
Seu sangue formou os oceanos vastos, lagos serenos e rios sinuosos que cercam tudo, um mar infinito feito do fluido vital de um gigante morto. E foi nas florestas sombrias de ferro, nas bordas geladas e montanhosas de Jotunhem, que o berço de Fenrir seria preparado, um lugar onde o caos primordial ainda sussurrava. Yggdrasil, o eixo do universo e os 9 mundos. No centro exato de tudo que foi forjado a partir de Ymir, brotou uma árvore colossal chamada Yggdrasil, um freixo tão imenso que suas raízes penetravam todos os reinos emergentes, e seus galhos se estendiam até os confins do cosmos. Suas folhas eram verdes como esmeraldas polidas, cada uma sussurrando segredos do destino ao vento que as balançava. Os galhos tocavam os céus mais altos de Asgard, onde palácios dourados seriam erguidos, as raízes mergulhavam nas profundezas gélidas de Niflheim. Yggdrasil não era uma árvore comum, era o eixo vivo do universo, o pilar que mantinha os 9 mundos conectados em um equilíbrio precário, impedindo que o caos engolisse a ordem por completo. Sua decadência constante lembrava que nada é eterno. 3 raízes principais sustentavam sua estrutura titânica. A primeira descia até Urdarbrunner, o Poço do Destino, um lago cristalino cujas águas puras refletiam não só o céu, mas o passado, o presente e o futuro em visões ondulantes. Guardado por 3 nornas gigantes, Urd, que tecia o passado com fios de memória antiga, Verdandi, que tecia o presente com fios de ações cotidianas, e Kuld, que tecia o futuro com fios de possibilidades infinitas. Todos os dias, as nornas regavam Yggdrasil com a água do poço, gotas brilhando como orvalho ao amanhecer, mantendo a árvore vigorosa e suas folhas vibrantes. A segunda raiz chegava a Mimisbrun, o poço da sabedoria, guardado pelo gigante Mimir. Odin, em sua busca incessante por conhecimento, sacrificou seu olho direito aqui, jogando nas águas em troca de um gole. A água, pura como prata líquida sob a luz fraca das cavernas, concedeu-lhe a visão do destino de todos os seres. A terceira raiz mergulhava em Vergelmir, a fonte borbulhante de todos os rios, um caldeirão de água gelada lar de centenas de serpentes e dragões que roíam a madeira dia e noite. Entre essas criaturas, um uivo distante já ecoava, o prenúncio de um filhote que cresceria além de qualquer medida. Yggdrasil conectava 9 mundos distintos, cada um com essência única, habitantes peculiares e papel no ciclo cósmico. Vamos explorá-los um a um, como um viajante antigo percorreria trilhas nevadas. Asgard, o reino dourado dos deuses Aesir, erguido sobre colinas verdes eternas. Palácios reluziam como o sol, e o salão de Valhalla possuía 540 portas, cada uma larga o suficiente para 800 guerreiros passarem lado a lado. Aqui, os Enherjar, guerreiros caídos em batalha, banqueteavam eternamente com a carne do porco Saehrimnir, que se regenerava magicamente todas as noites, e hidromel infinito servido por valquírias de armaduras brilhantes. Odin sentava-se no trono Litzkjalf, vendo todos os mundos com seu olho restante. Thor patrulhava com Mjolnir, forjado nas forjas subterrâneas por Brok e Eitri. Freyr manipulava nuvens no Tyr do destino. A ordem reinava, mas frágil, sempre ameaçada pelo caos nas bordas. Vanaheim, o jardim abundante dos deuses Vanir, com árvores frutíferas o ano todo, maçãs douradas, peras suculentas, e rios de mel cortando a paisagem. Jord comandava ventos e mares, ensinando marinheiros a navegar por estrelas e correntes. Freyr trazia colheitas com seu javali Gulimbusti, mais rápido que qualquer cavalo. Freyja dominava amor, guerra e magia Seidr, seus falcões sobrevoando batalhas. Após uma guerra antiga entre Aesir e Vanir, a paz foi selada com reféns, Jord e Freyr para Asgard, Oenir e Mimir para Vanaheim. A natureza florescia, mas escondia perigos, animais astutos, feitiços sussurrados pelas folhas, espíritos dançando ao luar. Midgard, nosso mundo, o reino mortal no centro, protegido por uma muralha das sobrancelhas de Ymir, pelos grossos petrificados em pedra, formando a serpente de Midgard como barreira. Aqui, humanos lutam pela sobrevivência em terras frias, constroem vilas de madeira e pedra, cultivam com arados de bois, enfrentam velhice, doenças e batalhas. Nas florestas escuras e montanhas nevadas, uivos de lobos ecoam como presságios. Jotunhem, terra dos gigantes, montanhas geladas como presas quebradas contra céu cinzento, florestas escondendo cavernas ecoantes. Gigantes como Thrym roubavam martelos em tempestades, Skadi caçava com arco e esquis, vingando o pai Tajazi. Reino do caos primordial, inimigo dos deuses, mas fonte de esposas fortes, como a mãe de Magni, e desafios que forjam heróis. Em uma caverna de ferro frio,
Fenrir nasceria. Alfheim, lar dos elfos luminosos, criaturas de luz pura dançando sob auroras em verdes e púrpuras. Palácios de cristal translúcido refletiam 1000 cores, magia iluminava invernos longos. Freyr era senhor, trazendo fertilidade a jardins etéreos que nunca murcham. Svartalfheim, subterrâneo dos anões, labirinto de forjas fumegantes com martelos ecoando como corações. Brok e Eitri criavam tesouros. Mounir, o cinto Meginjord de Thor, o navio Sikbladnir dobrável como lenço. Mestres do metal, gananciosos, mas essenciais. Sem eles, deuses seriam vulneráveis. Niflheim, mundo do gelo eterno, névoas venenosas como fantasmas, rios congelados em fractais. Frio letal congelava sangue, apenas fortes ou mortos sobreviviam. Muspelheim, reino do fogo puro, lagos de lava incandescentes, demônios de chamas patrulhando. Surtr guardava com espada, chamas lambendo o ar. Eleim, submundo cinzento de El, filha de Loki, metade viva, pele rosada, olhos brilhantes, metade morta, azulada, podre. Para mortos de velhice ou doença, sem glória. Portão guardado por Gar, uivando como 1000 lobos. O equilíbrio era precário. Esquilo Ratatosca levava mensagens de ódio entre Águia no topo e Nidog na base. Servos Dain, Dvalin, Duneir e Duratror comiam folhas tenras, serpentes roíam raízes. Reflexo da Escandinávia antiga, invernos matando colheitas, guerras destruindo vilas, doenças ceifando famílias, mas primavera retornava com sementes, nascimentos e ciclos. No centro, Fenrir, lobo quebrador de correntes, fúria no medo. Loki, o pai trapaceiro e suas facetas. Para compreender Fenrir, deve-se conhecer Loki, seu pai. Não um deus comum como Odin ou Thor, mas gigante adotado por juramento de sangue com Odin. Filho de Farbalti, gigante do raio cortando os céus com trovões, e Laufey, giganta da floresta com árvores sussurrantes. Loki era o outsider, trapaceiro, fogo no gelo, vento imprevisível. Muitas faces, leal ajudando Thor a recuperar Mjolnir disfarçado de noiva enganando Thrym, malicioso cortando o cabelo de Sif, forçando anões a criarem fios de ouro crescíveis, gerando Sleipnir transformado em égua para seduzir Svadilfari, salvando deuses de dívida, assassino de Baldur com flecha de visgo, única coisa não jurada a não feri-lo. Natureza, mudança constante, caos rindo do destino. Com Angrboda, anunciadora de dor, em Jotunheim, alta, cabelo negro como noite, olhos vendo o futuro em sombras, geraram 3 filhos em caverna escondida, profetizados como destruição. O nascimento e crescimento de Fenrir. Fenrir nasceu em lua cheia em Jotunheim, caverna com vento uivando como presas. Pelo cinzento como cinzas de fogueira, olhos amarelos como brasas. Alertados pelas Nornas, deuses trouxeram filhote a Asgard para criar como aliado ou vigiar. Odin via ameaça e oportunidade. Apenas Tyr, deus da guerra bravo, aproximava-se sem medo, alimentando com carne crua e ossos, ganhando confiança. Crescimento acelerado, dias para patas como escudos, semanas para uivo tremendo muralhas de Asgard. Deuses riam nervosos em banquetes, medo crescendo como sombra ao pôr do sol. As tentativas de contenção, Leidin, Dromi e Gleipnir. Primeira contenção disfarçada de brincadeira, desafiaram Fenrir a quebrar Leidin, grossa como tronco de carvalho, forjada por anões comuns. Farejou, bocejou, esticou músculos, partiu em gravetos voadores. Aplausos falsos, Odin franziu testa. Segunda, Dromi, 2 vezes mais forte, elos de ferro encantado. Permitiu amarrar, rosnou como trovão distante, sacudiu ombros, estilhaçou como vidro. Riso forçado, taças tremendo. Odin consultou corvos Ugin e Munin, visões das Nornas, apenas magia além do comum. Enviou Skirnir, mensageiro de Freyr, a Svartalfheim. Anões habilidosos forjaram Gleipnir, não corrente de metal, mas fita fina como seda, leve como pluma, de 6 impossibilidades. 1. Som de passos de gato, silencioso. 2. Barba de mulher, nunca cresce. 3. Raízes de montanha, imóveis. 4. Tendões de urso, extintos. 5. Hálito de peixe, sem ar. 6. Saliva de pássaro, sem cuspe. Fenrir farejou, olhos estreitando, não força, truque, rosnou gutural como avalanche. Deuses juraram honra, exigiu prova, mão de Deus em boca. Silêncio em Asgard. Thor apertou Mjolnir, Freyja virou o rosto.
TYR avançou, estendendo direita sem hesitar. Fita apertou como teia inquebrável. Fenrir debateu-se, músculos rasgando ar, uivos tremendo e grazil. Em fúria, fechou mandíbulas, arrancou mão de TYR em jato de sangue divino. TYR sorriu sombrio, agora Deus de uma mão. Arrastado à ilha Lingui em lago profundo, acorrentado à rocha Giol. Para silenciar, cravaram espada, lâmina na mandíbula inferior, cabo na superior, uivo virou baba espumante. Eras passaram como nevascas, olhos amarelos fixos, ódio crescendo como lua. Os irmãos de Fenrir, El e Jurmungandrer. Segundo filho, El, deusa da morte prematura. Nasceu metade viva, pele rosada, olhos estelares, metade morta, azulada, podre cheirando decomposição. Odin viu perigo em olhos divididos, baniu a Niflheim. Criou Eleim, trono de ossos empilhados, prato fome, sempre vazio, faca inanição, sempre afiada. Portão purgar. Terceiro Bacter, Jurmungandrer, serpente do mar. Filhote tamanho dragão, escamas negras com verdes profundos, olhos dourados. Profecia, circundaria mundo, traria fim no Ragnaro. Odin arremessou ao oceano cercando Midar, pensando afogar. Erro, oceano nutriente do sangue de Ymir, berço perfeito, cresceu enrolando Midar, mordendo cauda, Ouroboros nórdico. Fenrir mais aterrorizava, devoraria Odin pessoalmente. Superstições, artefatos e evidências arqueológicas. Superstições vikings ao redor de Fenrir, uivo de lobo 3 vezes à noite, traição iminente. Sonhar correntes quebradas, liberdade perigosa, cesso ruína. Proas de dracares com cabeças de lobo esculpidas apaziguavam Fenrir, confundindo destino, trazendo força em batalhas marítimas. Oferendas, carne crua deixada em florestas antes de guerras, ossos enterrados com runas de proteção contra a fúria lupina. Lobos reais, cinzentos vistos como emissários. Lobo branco cruzando o caminho de guerreiro, vitória gloriosa com fúria abençoada. Lobo preto, derrota. Lobo entrando vila, alimentado com leite e carne, nunca morto, ou maldição cairia. Amuletos, centenas achados em tumbas vikings, Noruega, Suécia, Dinamarca, Islândia. Pingentes de prata delicados com lobo acorrentado, presas e correntes detalhadas. Alguns continham fios de pelo de lobo enrolados, oferendas pessoais para proteção em caçadas ou batalhas. Pedras rúnicas, Tjangvid, Suécia, Odin em Sleipnir de 8 patas, lobo acorrentado ao lado, inscrição, que os deuses segurem o lobo até o fim inevitável. Ardri, Gotland, Fenrir rompendo Gleipnir, presas como portais abertos, cena caótica do Ragnaro. Outras variações nas Edas. Na Eda poética, Voluspa, profetiza descreve Fenrir devorando Odin, Vidar vingando. Na Eda em prosa de Sorristur Luson, detalhes de Gleipnir e ingredientes impossíveis. Diferenças regionais. Em sagas islandesas, Fenrir às vezes ligado a lobos guardiões de tesouros. Em folclore sueco, ecos em contos de lobisomens. Os encontros detalhados e a rivalidade cósmica. Primeiro encontro, Leidin em Campo Verde de Asgard, deuses cercando como jogo, taças erguidas. Fenrir curioso, permitiu, partiu rindo, som de ossos quebrando. Segundo, Dromi em colina nevada, mais deuses, vento ivando. Sacudiu, elos voando como flechas. Terceiro, Gleipnir em Lingui nebulosa, lago gelado. TYR mão em boca, olhos fixos. Fita apertou, debateu até sangue, mão caiu. Deuses fugiram em barcos, uivo solitário. Rivalidade, Odin, controle protetor, sabedoria amarrando destino. Fenrir, liberdade primordial, fúria quebrando tudo. Presas versus olho, caos versus ordem. O Ragnaro, sinais, batalha e renascimento. Ragnaro inicia sutilmente, crescendo em intensidade. Primeiro, Fimbulvetr, 3 invernos sem verão, neve até joelhos de gigantes, rios sólidos, colheitas mortas, fome como praga, guerras fratricidas em todas as terras. Sol escurece dia a dia, lobos Skoll e Ati, filhos de Fenrir em algumas versões, devoram sol e lua, céu em escuridão permanente. Sinais acumulam. Fenrir quebra Gleipnir com rugido ecoando 9 mundos, espada em boca estilhaça como gelo, correntes em pó estelar. Cresce, corpo cobrindo ilhas, presas montanhas. Navio Naglar navega de unhas de mortos, cortadas curtas para atrasar.
Galo falar alerta gigantes em Jotunhem, Gulincambi alerta deuses em Asgard. Terra treme como o coração. Fenrir corre, patas terremotos, saliva venenosa corroendo o solo, deixando trilhas estéreis. Odin monta Sleipnir, seu filho com Loki, lança Gungnir, corvos à frente, Enherjar com escudos. Batalha curta, devastadora. Fenrir abre boca, mandíbula inferior toca terra, superior céu. Engole exército como névoa, presas fechando o trovão. Odin crava Gungnir na garganta, inútil, engolido inteiro, olho piscando última vez na escuridão. Vidar, filho de Odin com giganta Grid, vinga imediatamente. Bota especial, forjada de couros de sapatos descartados por humanos ao longo da história, simbolizando contribuição mortal, pisa mandíbula inferior, mão rasga superior, arranca coração com força divina. Fenrir morre uivando, rachando montanhas, corpo cai como continente afundando. Caos total, Surtr incendeia Yggdrasil das raízes ao topo com espada, fogo consome mundos, cinzas como neve negra. Silêncio profundo. Nova terra emerge das águas, verde, fértil como primavera. Lif e Liftrazir, casal humano, sobrevivem em Oco de Yggdrasil, repovoam com filhos. Novos deuses, Vidar e Vali, sobreviventes, Modi e Magni, filhos de Thor, herdando Mjolnir. Ciclo recomeça, destruição leva a renovação. Fenrir simboliza isso, prisão, ruptura, fim, mas parte do eterno. Curiosidades adicionais e variações mitológicas. Fontes primárias, Edda Poética, compilação de poemas anônimos, século XIII, mas raízes orais mais antigas, Edda em prosa, Sorristur Luson, 1220, guia para poetas com mitos explicados. Variações. Em algumas sagas, Fenrir tem filhotes Skoll e Ati, em outras, são lobos separados perseguindo Sol-Lua desde criação. Asterisco simbolismo lupino na cultura viking asterisco, lobos não monstros puros, reverenciados como predadores supremos. Berserkers, guerreiros ursídeos, e Ulfednar, pele de lobo, invocavam fúria lupina em batalhas, usando peles e alucinógenos. Arqueologia, além amuletos, ossos de lobos em rituais funerários, runas em armas invocando força de Fenrir para quebrar inimigos. Conexões com outras mitologias, paralelos com TYR, equivalente a Marte romano, deus da guerra sacrificando mão, Gleipnir como corrente mágica similar a laços em mitos gregos.